Pessoal, Pedro e as andando. Põe no alerta! Põe no pisca! Põe no pisca! Pisca alerta! Ai! Aê! Aê! Quando eu comecei a andar de moto, eu andava de sem capacete, né? 1970? É? 1980, por aí, mas nós andávamos. Né? Hã? Também já não era liberado, né? Sem capacete. Né? É, tu mandava sem capacete. 1970, 80. Primeira moto que eu comprei foi lá em Sombrais, nós passamos o centro tudo sem capacete. Meu cunhado, o Léo, que mora nos Estados Unidos. Aê! Ó! Aê! Aí, Pedrão, faz joia, fala joinha aí. Aí, fala assim, é nóis. É nóis. E vai pro